Salve, galera! Hoje eu vou ensinar aqui como que vocês pegam o Super Uma aqui no Blox Fruits. Bom, cê, tipo que nem se você tiver lá no spawn ali no bar ou em Dressrosa ou aqui mesmo na onde é Dungeon, você vai ter que ir lá na Snow Mountain, então é pra cá, se eu não me engano. É, ali. Uma spawn mais perto, né? Tem que ter 3 milhões de mana. É um Hunter Bolt. Oh, deixa gravado. Aí você vem aqui. Meu Deus, corrida insana. Sai, doido. Aí vai ter uma passagem. Você tem que ver qual que é o lado mais fraco pra achar a passagem. E o cara tá me combando aí, mano. Tá, bora lá de novo. Não é que aquele cara não me mate de novo. Bom, você vai estar chegando aqui na Snow Mountain. Você tem que ter 3 milhões de mana, né? Pra vir. Aqui, tem que estar no anel, né? Ou normalmente. Vamos lá aqui. Deixa eu ver. Qual que é? Witch Wife. Bom, agora nós estamos sem PVP. Quero não conseguir nos matar. Bom. Aqui, ó, você tem que ver no level mais fraco ou no level mais alto, né? Aqui. Pra achar passagem secreta. Ela vai estar no lado esquerdo ou nesse daqui? Eu não lembro direito. Mas eu acho que é nesse daqui. Não. É no outro lado, ó. Aqui, ó, achei. É desse lado aqui, ó. Você tem que vir aqui, ó. Vem. No level mais forte aqui, hein, de NPC. No 1050 aí. Aí você desce desse lado aqui. Vai estar uma caverna ali. Aí você desce aqui. Pronto. O super humano aqui. Só você falar com ele, você tem que ter 3 milhões de mole. Comprar aqui. Né, aprender. Então. Aí você compra. Ele já vai vir aqui. Você precisa ter as maestrias pra poder estar usando. Poder. Então, falou, fui. Tchau.